meteorológica depois. Pode falar. Se você andar daqui 15 km pra lá, você atravessa o rio Raíza, vira Cainda Abreu. Cadê o Trumudo? Tá atrás da árvore. Qual passeio? Não vira? Depois de 2 horas, 20 minutos, 45 paradas pra ligar. Chegamos, cara. Mas ainda falta 10 km. Ficou muito? Puxa, levante. Dá pra levantar já. Vem fazendo essa bola. Agora acho que eu tô dando um toque seguro lá. Pega a linha agora na mão. Você pegar a linha, você tem que puxar pra lá. Opa, tem um pescado. Olha, bicho. Pequeno, não frita. Não, soltou 2, ó. Ah, que bom. Ah, beleza. Pelo menos tá... E aí, pescador? E aí, pescador? Oi. Tchau, carrega? Não funciona. Do not charge. Deixa eu te ligar e desligar pra você. Fica louco, mas tava todos ali. Não nada, tem tudo. Olha pra fora, tá todo mundo nada. Faz um panorama? Aí, ó, bem ali, ó. Lá é uma igreja ucraniana. Então tá, amor. Acabou, Jaminho.